Tati, muito boa tarde. Boa tarde a toda a nossa audiência do A Casa é Sua. Bom, Mari Help de hoje tá pra lá de especial. Hoje eu vou entrevistar a Priscila Valente, que vai dar dicas pra mulherada aí que quer montar um look. E olha, looks plus size, isso mesmo. Nem sempre a autoestima, né, a felicidade é ser magra. O importante é você ser feliz. Então bora lá que a Priscila já está nos esperando. Bom, gente, já estou aqui com a Priscila Valente. Pri, boa tarde. Seja muito bem-vinda ao A Casa é Sua. Eu já tô babando nesse look que você tá. E eu quero que você fala pras meninas, pras mulheres que estão em casa nos acompanhando, né? Como que você se vê hoje montando cada look, se vestindo na sua as suas vestimentas? Eu sei que tem alguma coisinha aí que a gente queira esconder, né? Mas me conta, como que é a Priscila hoje se vestindo? Eu quero mostrar pra vocês que eu aprendi a valorizar coisas que eu quero valorizar, esconder coisas que eu quero esconder, mas sem deixar de ser eu e sem deixar de vestir o que eu gosto. Eu visto o que eu gosto, da forma como eu gosto, como eu falei, usando coisas ao meu favor, mas assim, sem deixar de ser eu. E eu vejo que as pessoas também enxergam assim, hoje elas falam, Pri, você parece que tá diferente, tá mais feliz, tem uma luz, não sei, alguma coisa. A minha mãe mesmo fala, toda orgulhosa, ela fala, nossa, eu vejo que a Pri é bem mais feliz hoje. Porque é isso, é a forma como eu me enxergo, então eu trago isso de dentro pra fora. Bom, gente, sem mais delongas, vamos para os looks. Ela vai colocar cada peça, vai falar cada jeito, cada forma, o que ajuda, o que não ajuda. Enfim, Pri, vamos lá? Vamos. Então, bora. Pri, já vamos começar com esse primeiro look que você já iniciou aqui com a gente. Cores. Eu tô amando essa sua calça. Então, a gente tem visto bastante cores, né? Agora a gente tá na época de investir bastante em colorido, peças coloridas, porque é verão, né? Então verão pede isso, pede cor. E o que é legal, por exemplo, essa calça que eu tô usando, ela é uma calça pantalona. O que ajuda muito pra quem tem quadril largo, coxas grossas e não gosta de marcar, de mostrar. Porque ela desce reta. Então, assim, ela é soltinha, então ela não vai apertar em nada, super confortável, porque o elástico traz esse conforto também, o elástico na cintura. Então ele já disfarça ali o quadril, disfarça as coxas grossas. Isso é uma coisa legal pra quem quer disfarçar essa parte do corpo. Outra coisa legal nesse look também, outro truque, é a Moscow Tee, que é essa t-shirt com essa sombreirinha, sabe? Que também é super, tá super na moda, é uma super tendência, veio e vai ficar, viu? A gente tem visto muita coisa assim. Então tudo que você traz pro ombro, ombreiras, a manguinha princesa, a manguinha bufante, que traz esse volume, também dá um equilíbrio pro quadril largo. Porque aí fica o quadril mais largo, cintura e o ombro. Então traz esse violãozinho, sabe? Então é um truque legal também pra quem quer tirar a atenção do quadril e é quem geralmente é mais fina na parte de cima. Por exemplo, eu sou um pouquinho mais fina, eu tenho pouco busto, né? Um pouco menos busto. Então eu trago essa atenção pro meu ombro e trago essa linha como se fosse, né, um violãozinho. Outra dica também, colocar a blusinha pra dentro. Então, né, traz mais perna, porque a calça vem até aqui, né? Então você traz, dá uma... Isso, dá uma alinhada, uma alongada. Então assim, nesse look a gente vê vários truques que dá pra aí você se encaixar conforme aquilo que você tem. Outra dica também, já vou aproveitar, é o colar. Por exemplo, eu resolvi colocar esse colar aqui, porque você vê que ele é mais compridinho e ele faz essa linha
meio em U. Então isso também ajuda a alongar o colo. Eu ia falar isso, porque você tá com uma blusa meio que básica, lisa, né? E daí ele já faz toda a diferença aqui no detalhe. Isso, você pode ir tranquilamente de um look super básico, dia a dia, com os acessórios, trazer informação e fica bem mais legal. E parece que você ficou passando horas pensando no que ia pôr, sabe? É verdade. Isso. Bora pro próximo look. Bora. E a Pri já está aqui pronta com o segundo e último look, mas também tem várias dicas aqui que eu tô vendo que ela já abusou nas cores, nas tendências. Pri, fala um pouquinho desse look pra gente. É, isso mesmo. Nada de ficar só usando preto, hein? Ou cor neutra. Vamos abusar e você pode usar o que você quiser. Bom, aqui eu quero chamar a atenção pro colete. O colete, a terceira peça, é um super truque pra quem quer também dar uma escondidinha aqui nas gordurinhas, né? Então, na barriga. Por quê? Ele também traz essa linha alongando, né? E também a dica para quem quer terceira peça, colete, blazer, sempre ele mais comprido. Mais longo. Isso, mais longo. Ele sempre um pouquinho mais comprido ali abaixo do quadril para trazer essa, dar essa alongada. Então você pode super abusar da terceira peça. É algo assim bem legal que traz mais informação pro look e dá aquela alongada que a gente ama, né? Sim. Ô Pri, você falando do colete, é bom a gente ressaltar que o colete, ele combina com tudo, né? Eu tô vendo que você tá com uma blusinha, um short, mas de repente pode ser uma calça, de repente pode ser até um vestidinho, dá super certo. Sim, com certeza. Tanto o colete quanto o blazer são peças bem versáteis, então você pode jogar por cima de vestidinho, o blazer fica super legal porque eles tragam essa coisa de mais arrumado, sabe? Então traz essa ideia de um look mais pensado, um look mais arrumado. Então a terceira peça, gente, sério, abusa, você tem que ter no guarda-roupa, porque é ótimo. Olha, depois que surgiu essa terceira peça aí, a mulherada tá que tá, né? 2022 veio e essa moda aí já tá pronta pra deixar a mulher, ó, super elegante. Isso mesmo. Adorei o seu look, mas eu não quero esquecer de falar sobre a sua sandália, que tá combinando, sim, com a sua blusa. Isso. A sandália também é um ponto que traz informação pro look. Então, bastante cor. Pra quem também é uma pessoa mais neutra e não consegue usar cores na roupa, é legal trazer, então, pros acessórios. No caso aqui, a sandália, que tem bastante informação, cores. Esse trançado também é uma moda que veio bastante. Que peças, sandálias, trançadas, né? Então é uma super tendência também. Então, pra você que quer ficar mais discreta nas peças, pode abusar dos acessórios, da bolsa, do sapato e trazer mais informação. E atenção, mulherada! Se vocês gostaram das dicas que a Pri trouxe aqui no Mari Help hoje, corre lá na página do Instagram dela, @priscilavalente, e acessa lá os vídeos, as fotos dos melhores looks que a Pri monta no dia a dia. Eu garanto que vocês vão amar. Bom, gente, tá aí as diquinhas da Pri. Eu adorei. Eu sei que você aí de casa também. Pri, mais uma vez, muito obrigada, tá? Seja muito bem-vinda. Sempre que precisar, a casa sua está à disposição. Muito obrigada, eu agradeço a oportunidade. É sempre um prazer estar aqui. E eu pode ter certeza que estou à disposição. Quero trazer muita informação para essa mulherada, hein? E elas vão gostar. Tati, fico por aqui. Um beijo e até o próximo Mari Help.